Bom dia, pessoal. Vamos acordando. Esse vídeo é só pra gente dar uma despertada. A gente não vai ter a interação assim, ó, face a face. Mas a gente vai, a Tiane quer mostrar pra vocês as letras. Eu sei que alguns já conhecem, mas nunca é demais a gente lembrar mais um pouquinho. A gente viu as vogais A, E, I, O e U, lembra? Da história? Só que o senhor Lápis, muito esperto, fez muitas outras letras. A gente tem muitas outras letras além das vogais. Então, a gente vai ver um pouquinho de todas elas e vai descobrir um pouquinho do som, tá? Tiane vai tentar ser rápida para o vídeo não ficar muito longo, porque a gente tem mais coisas para fazer. E não esquece de avisar o papai da mamãe, para a mamãe, de ver o vídeo ontem, para não deixar o celular, a galeria do celular cheia, para não ficar atrapalhando, tá bom? Então, vamos lá. Vamos começar com a letra A. Essa letra A que a gente já conhece, A de avião, A de amor, A de amora, A de amigo, letrinha A. E depois a gente tem a letrinha B. Olha como é que ela é fácil de fazer. Você vai fazer tracinho, uma barriguinha, outra barriguinha, letrinha B. E a letrinha B é de bola, ó. Tá escrito aqui embaixo, bola. E a letrinha B tem esse sonzinho, presta atenção, ó. B. B, B. Então, se a gente junta o B com o O que a gente aprendeu, fica bo, bo. Bola, que é o desenho que a gente tem aqui. Então, a letrinha B tem esse som, ó. B, B. A letrinha C tem... a letrinha C também é fácil, ó. Pega o lápis e deixa um abertinho. C de cavalo, C de caqui, C de cachorro. Letra C. E tem esse som, ó. K, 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 k. Com A fica K. Letrinha D. Do dado. Do dedo. Do dinossauro. Letra D. A letrinha D tem esses... Olha, ela é fácil também. A B tem duas barriguinhas. A D só tem um barrigão. Letrinha D. Do. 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 Treino em casa. Letrinha E, que a gente aprendeu, é de espada, é de escola, é de elefante. Letrinha E. Letrinha F, de quê, ó? Que desenho é esse? A foca. Então, a letrinha F. E a letrinha F tem esse sonzinho, ó. Letrinha F, ó. Com O fica Fó. E essa daqui é a foca. Letrinha G. Letrinha G é um pouquinho mais complicada, né? Mas a gente vai aprender muito fácil. Letrinha G de gato. Ó, tá escrito aqui embaixo. Gato. E a letrinha G tem esse som, ó. G, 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 G. Bota a mão na sua gargantinha e faz G, G. Ela fica tremendo, ó. G, G. De garganta. Letrinha G. Letrinha H. A letrinha H, ela não tem som. Ela ficou uma letrinha muda. E eu vou contar uma história para vocês outro dia, falando por que ela ficou muda. Ela é uma letrinha muda, ó. Esse daqui é o hipopótamo, é escrito com H. Tá vendo? Hipopótamo, ele não tem som, a letrinha H. Ela é uma letrinha muda. Letrinha I. Esse daqui é o iglu, a casinha do pinguim. Letrinha I do índio, letrinha I de igreja, letrinha I de iguana, letrinha I. E a gente tem a letrinha... Que letrinha é essa? O que é isso? Uma janela. Então, essa daqui é a letrinha J, ó. J, de janela, de jabuticaba, de jabuti, de juca, de Júlia. Essa letrinha é a letrinha K do kiwi. Poucas palavras são escritas com a letrinha K. A gente vai aprender ao longo do tempo. Essa letrinha também tem um barulhinho, ó. L, L. Esse daqui é quem, ó? Leão. Olha como é que a nossa língua sobe, ó. Leão. Então, é L, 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 L. O som dessa letrinha é L, L, L. Então,
leão, ó. L com E fica le, leão. Letrinha L. Letrinha M, ó. Você vai subir, descer, M de quê? Quem é esse? Macaco. Então, ó, a letrinha M tem esse som. M, de macaco, de mamãe, de mosquito. Ó, se a gente perceber, tem o mesmo sonzinho, ó. Mosquito, mamãe, macaco, mula, mulher, morango, ó. Essa é a letrinha N. N de quê? O que é isso? Uma nuvem. Que nuvem bonitinha, ainda tem o narizinho. O sonzinho da letrinha N é N. Ó, tá escrito nuvem aqui embaixo. N. De neném, de nanico, de ninguém. Ó, N. Letrinha O, que a gente já conhece, de olho, de orelha, de ouvido, de óculos, de ônibus. Letrinha, que letrinha é essa? Quem é esse? Assim a gente descobre. Esse daqui é o patinho. Pato, ó. Pato, p. A letrinha P. A letrinha P tem esse som, ó. P. Esse daqui é a letrinha Q. Esse é o queijo. Aqui mesmo. Letrinha, quem é esse? Quem é esse? O rato, ó. Como se a gente estivesse arranhando a garganta, ó. Letrinha R tem esse som. Rato, rua, roupa, rico, rosa. Letrinha R. E essa daqui? Letrinha S, ó. Letrinha S de sapo. Tá escrito sapo aqui, ó. Sapo, serpente, sabonete, suco, ó. S com A, sa. Letrinha S. Essa daqui é a letrinha T, ó. Tu. Esse sonzinho é da letrinha T. T de tomate, T de triciclo, T de tatu, ó. Tomate, T com o to. Então, o sonzinho da letrinha T. Essa daqui é a letrinha U que a gente conhece, ó, do balancinho do lápis. O de urso, o de uva, o de urubu. Essa também tem um sonzinho, ó. Essa letrinha é a V, ó. Ela treme tudo na nossa cabeça, ó. V de quê? Vaca, de vida, de... Vamos pensar aí. Pensa aí, fala você uma palavra com a letra V. Não tô lembrando agora, mas tem uma porção de palavras. Violão, viola, vela. Essa é a letrinha X de quê? Xícara. Xícara. Letrinha X tem esse sonzinho, ó. Liga pro cachorro não, tá? Esse daqui é o W do Woody. Quem já viu Toy Story, tem o Woody lá. Letrinha Y do Yuri e Yakut. São letrinhas que tem menos palavrinhas. E essa daqui é a letrinha Z. O nome já diz, ó, a letrinha Z. Olha o sonzinho que ela faz. Z de zan. Esse daqui é o zangado. Lembra da Branca de Neve? Zangado. Lembra o barulhinho que o mosquito faz no nosso ouvido quando a gente está quase dormindo? Ele fica bzzz. Então, ó. Zzz. Ele também mexe com a nossa cabeça quando a gente faz. Faz aí, ó. Zzz. Então, essas são as letrinhas do alfabeto. Era só para vocês conhecerem o sonzinho e ir treinando. Tá em casa? Ai, o meu nome é Júlia. Começa com a letrinha J.
J de Júlia. Vamos ver mais que nome a gente tem, ó. João, começa, ó. J também. A gente tem... Então, tem muita música. Tia Anne tá com a mente muito boa. Mas então, espero que vocês tenham gostado. Ficou um vídeo longo, mas é para vocês terem o sonzinho. E sempre fala pra mãe e pro pai. Lembra o nome da mamãe, aí fala assim, qual é a primeira letra? Aí você faz o sonzinho, porque aí assim a gente vai treinando e não vai esquecer. E na hora da gente botar no papel vai ficar muito mais fácil, tá bom? Beijo, até daqui a pouco. E não esqueça, um caderno e um lápis, que eu vou contar uma história desenhada e você vai me acompanhar. E depois a gente vai escrever uma coisa muito legal, tá? Beijo!